moçada, beleza? Primeiro trato aí do dia aí, ó. Misturando aqui. Acabei de moer os coxos. Vou levantar a boiada pra comer. Vamos. Tem que levantar, senão a gente não levanta pra comer não. Vamos, vamos. Preguiça. Vamos. Vamos, vamos. Como é que é? Gordinho. Tucurinha. Preguiça. Alongando aí. Barrigudinho. Barrigudinho. Comer, vamos. Comer pra engordar. Estressado. Como assim? Como assim? Vamos? Vamos. Vai pro coxo, vai pro coxo. Vamos. Vamos. Bora, branquinho. Vamos levantar, vamos levantar. Tá gordo. Fica com raiva não. Fica com raiva não, branquinho. Vamos. Coxo, vamos pro coxo. Vai atrás desse boi, como é que tá gordo? Esse boi aqui que tá mais fino aí. Que é dali, que é ruim de engorda. Já ficou da outra carga passada. Não. Quis matar ele, mas dessa vez ele vai embora. E esse aqui, que tá mais fino. Vamos, mata. Traz um capinzinho ali pros bezerros, misturar no meio da silagem. Aí como é que tá? Ó. Tá parando quase água aqui já, assim, nas costas dele, hein? Bem gordo. Padrão, hein? Oi, acabei de levantar um ali, já deitou. Vamos pro coxo, Tucurinha. Fazendo poeira aí, Tucurinha. Tucurinha tá gordo, hein? Vamos ali agora acabar de fazer o trato ali. Gravo mais pra vocês. Aí galera, fiz um coxinho aí, ó. Coxinho improvisado, por enquanto. Boiada tá ali. E aqui é os bezerros. Botando a silagem de capiaçu pra eles. Os boi tava. Eu não tava querendo dar pros boi a silagem de capiaçu. Aí eu peguei pra dar pros bezerros. Ó. Primeiro dia que eles estão comendo. Esses aqui, né? Aí. Gado a pasto, o pasto já não tá muito bom. Joguei uma querelinha pro riba. E aí? Como é que come de bocado? Chega que tá brigando. Até vou ter que aumentar os coxos. Meu plano era quando tirasse os boi ali, botar isso pra comer naquele coxo ali. Os boi do confinamento. Mas vai demorar uns 20 dias ainda. E eu já abri esse laje, tá começando a estragar. Aí eu fiz esse coxinho aí. Talvez depois eu vou fazer outro aí de tábua. Pra aumentar aí. Pra eles comer. Olha aí. Tem gente que fala aí que o gado não come silagem. Não sei o que. Aí, ó. Primeiro dia.
Uma pena que tem pouca silagem. Imagina se tivesse bastante silagem para tratar da bezerrada e o resto da seca. Mas é isso aí. Ano que vem nós aumenta a capineira e assim vai indo. Vou tentar filmar um pouco a bezerrada para vocês. Bezerrada aí tem uns vídeos delas aí no canal aí. Pode estar olhando aí para trás. Vocês vão ver o dia da compra, o preço que eu paguei. Olha aí como é que tá bem bonito. Pena que o coxo é pequeno. Outro chegando lá. E vai ter uns 20 bezerros aí. Aí no pasto ali também tem mais 4 ou 5. Devagarzinho vai juntando aí.